Buongiorno e benvenuti e benvenute studenti e studentesse. Oggi a falar sobre tiramisù. Oggi parliamo del tiramisù che è una ricetta estremamente famosa e estremamente presente in Italia. Antes da gente entrar no assunto, sejam bem mi me falem se vocês estão me ouvindo bem. Benvenuti a tutti, benvenuti Vania, Maria De Luca, Wanda, Rosanna, Renata. Ó, oh, Maria De Luca dice: ho già comprato il mascarpone e i biscotti per fare la tua ricetta del tiramisù. Quindi, tutto pronto, Ó, oh, prontissima. Depois eu vou querer vedere a... a foto, tá? Manda pra gente depois a foto, depois do risultato. Buongiorno, buongiorno, benvenuti, benvenuti. Che bom ver todos vocês por aqui, sejam bem-vindos. Me falem se vocês estão me ouvindo bem. Enquanto todo mundo entra, para você que caiu aqui de paraquedas e não me conhece, eu sou italiana, eu sou de Bergamo, perto de Milão, norte da Itália. Estou no Brasil atualmente há 10 anos. Cheguei no Brasil com uma bolsa de estudo no final da universidade, ia ficar por um semestre, acabei ficando por anos. Eu adoro a, a cultura brasileira, a língua portuguesa. <coughs> O Brasil, em geral, tive que aprender português aqui mesmo no Brasil, então agora estou no Brasil. Então, entendo vocês quando vêm as dificuldades e os desafios de estudar o idioma, aprender os sons, a pronúncia, não só entender, mas também conversar e comunicar. E aqui o meu papel é justamente te ajudar a se dar bem na Itália, a curtir a língua e a cultura italiana. Ó, oh, essa daqui é um ingrediente da receita: café. Tutto giusto, tutto bene. Perfetto. Sejam bem-vindos. <ride> Flavia, esiste il tiramisù senza caffè? No, non esiste. Non esiste il tiramisù senza caffè. Non esiste. Perfetto. Vamos lá. Premissas di oggi. Oh. Oggi è il 14 giugno e siamo al nostro incontro numero 12, ci siamo 12 incontri Ai, che meraviglia! Maria Antonia dice che ha fatto il tiramisù per il matrimonio del figlio, è il dolce preferito. Io penso che sia uno dei miei dolci preferiti, sì. Forse, forse é o meu doce preferido. Não sei se é o, o, a minha sobremesa preferida, mas talvez sim. Um dos doces que eu mais amo no mundo, com certeza. É, é muito... Eu acho que é muito por uma questão emocional também. Eu já vou contar isso para vocês. Porque é aquela receita que está muito presente no nosso dia a dia na Itália. Premesse de hoje. Dunque. ditemi se... Siamo d'accordo relativamente a questo. I sapori raccontano le culture. Que seria, os sabores falam sobre as culturas. Faz sentido? Eu enxergo as receitas tradicionais, os sabores que mais caracterizam cada país, como uma parte da identidade daquele povo... É uma parte da história daquele país, uma parte da, da, da identidade daquelas pessoas através dos sabores a gente entende melhor a cultura e no caso da Itália isso é mais forte ainda só que entramos num grande conflito enquanto italianos normalmente a dor principal dos italianos no exterior é cosa mangiare Muitos dizem que os italianos são os mais chatos do mundo quando estão viajando, do ponto de vista da comida, porque estão sempre reclamando de tudo, estão sempre criticando todos os pratos e as receitas dos outros países. Eu não, não diria que é por uma questão de antipatia ou de chatice, bom, às vezes é antipatia e chatice mesmo, mas eu acho que é realmente porque a gente dá muita importância. E. É, Muitas receitas italianas, como por exemplo o tiramisu, viajam pelo mundo. E estão muito presentes em outros países, só que de uma forma completamente deturpate, deturpada, modificada e transformada. Quindi, quindi é um problema nesse sentido eu falo que a gente entra num conflito porque se de um lado para nós são muito importantes os sabores e o mundo reconhece muito isso muitos sabores italianos estão presentes em outros países o tiramisu é um dos pratos mais famosos italianos mais famosos fora da Itália mas muitas vezes o que encontramos fora da Itália não é o nosso tiramisu não, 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 não. É totalmente diferente do nosso tiramisu. Por exemplo, no, no Brasil, já ouvi várias pessoas me falando ah, enfim, tiramisu é tipo um pavê. Não. <laughs> ecco, em Penso che il cibo identifichi in parte una cultura. Eh sì, concordo. Alcune tiramisù sono fatti senza i savoiardi. Le persone usano il pan di Spagna. Sì, la gente vai a parlare sobre isso. In Italia esistono le due versioni. La tradizionale è con savoiardi, ma esiste con pan di Spagna também. Bene, vamos a ripetir juntos. Somente per prestare attenzione: la pronuncia in si. I sapori raccontano le culture. I sapori raccontano le culture. I sapori raccontano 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 le culture. Culture le culture. I sapori raccontano le culture. Che seria o sapore contam as culturas, falam sobre as culturas. E aqui entra só a segunda e última recomendação de hoje. Somente para prestarem um pouquinho de atenção. Le ricette italiane sono come le opere d'arte. Que significa que as receitas italianas são que nem obras de arte. Não no sentido que são todas obras de arte maravilhosas, incríveis. Porque na verdade você pode gostar de algumas receitas e não gostar de outras. É isso, eu acho humano e é normal. Assim como você pode gostar de uma obra de arte e pode detestar outra. E eu posso gostar de uma obra de arte que para você é horrível e vice-versa, mas no sentido de não mexer muito nelas. A gente tem muito essa coisa de quanto menos mexer nas receitas tradicionais, quanto mais respeitar elas do jeito que elas são feitas na Itália, mais felizes ficamos. <laughs> mais ficamos em paz. E isso se aplica para todos os pratos. Então, você vai para um restaurante italiano, um café italiano, um, qualquer local na Itália, se tiver um cardápio, tente não mexer no que está escrito, não vai pedir um. Não só. Um prato com pimenta, mas vai pedir sem pimenta. Não, não peça aquele prato, vai pedir outro, não vai pedir um macarrão com molho pesto, pedindo para colocar um molho vermelho, não vai pedir aquele macarrão, vai pedir outro macarrão. E isso acaba se aplicando também para as sobremesas. Vamos tentar apreciar as receitas tradicionais do jeito que elas são. Por que eu faço essa premissa? Porque o tiramisu é provavelmente a ricetta. Eu penso veramente que sia a receita mais deturpada do mundo, em absoluto. No sentido que é, é uma receita. Na Itália também, tem muitas pessoas que usam a ideia do tiramisu para inventar alguma outra coisa, só que tem consciência disso. E no exterior, às vezes, uma pessoa acha realmente que ela está fazendo um tiramisu, mas está inventando uma outra coisa. E é engraçado porque o tiramisu tem uma receita muito simples. E é por isso que eu estou fazendo essa introdução. Às vezes, quando a receita é extremamente simples, dá vontade de inventar outras coisas, de complicar, de, é, não sei, colocar sabores a mais, como se ficasse uma coisa melhor por ser mais difícil de preparar. E, na verdade, não é essa a lógica. A, a, a qualidade do, do tiramisu está na qualidade dos ingredientes e no equilíbrio entre os sabores. Perché temo amargo do caffè o do, do creme e do mascarpone e, e gli sta anche si equilibrare. Bene, Fatima dice che non ha provato il tiramisù e le piacerebbe mangiarlo. Assolutamente, non è un pavè. <ride> Parabéns per l'aula e Arlette dice: Se no, ha avuto il suo fisionomia quando non gli aggrada. Beh. beh. Eu tenho algumas dificuldades em me controlar. Bene. Tem uma coisa que eu falei na semana passada. Que foi a seguinte: eu quero lembrar ela para vocês. Porque parece que, os, parece que, parece que a gente quer brigar quando falamos sobre. Parece que os italianos querem brigar quando falamos sobre comida. Não queremos, mas. Temos um envolvimento emocional alto. Por isso, eu vou relembrar uma frase que eu falei semana passada. A gente se vê para você que caiu aqui de paraquedas. A gente se vê aqui toda segunda-feira às 14 horas, horário de Brasília. E na semana passada, eu falei: Te se si fraentende se se si conosce só a língua e não o resto. Te se fraentende se se conosce só a língua e não o resto. Eu acho que é uma boa frase para repetir para a pronúncia: Te se fraintende ci si fraintende ci si fraintende ci si fraintende se si conosce solo la lingua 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 e non il resto il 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 non è ille, non è illa, non è illo, è il. Il. Non è il, è il. Il resto. Ci si fraintende se si conosce solo la lingua e non il resto. Che, a pé della letra, seria. Nos fraintendemos, temos. Un entendido atrás de outro. Quando conhecemos somente o idioma e não o resto, que é a cultura em si. Bene, dito isso. Deixa eu ver o que, que vocês colocaram enquanto isso. <laughs> Começamos muito bem, Julia. Teoricamente é um pavê. Eu diria que não é um pavê, porque a base do Tiramisu. É savoiardi. E savoiardi, assim, tem as duas coisas principais do tiramisu. São savoiardi, que eu já vou mostrar para vocês. E mascarpone. São as duas características principais. E tanto savoiardi quanto mascarpone são extremamente italianos. Então, não, não se encontram em... Bah, às vezes encontramos no Brasil mascarpone. Que às vezes é importado. E tem pessoas que conseguem fazer em casa. A gente vai falar sobre isso. Mas Savoyard. Não. Né? <laughs> Va bene. Dunque, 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 dunque. Vamos começar então pelas bases. Primeiro. Vamos ver. O significado em si. Vamos começar assim. Pela coisa mais importante talvez. Que é o, o, o significado, porque eu acho que entendendo o significado, o resto, enfim, fica mais claro. Dunque, tirare. O que, que significa tirare? Quem conhece a palavra tirare? Se você está na Itália e na porta está escrito tirare, você está no aeroporto, está saindo do aeroporto e na porta está escrito tirare, o que, que você tem que fazer? Ah, Claudia tinha falado para traduzir. Savoyardi e mascarpone. Isso é, o nome, é, é isso que é bonito, né? Que não dá para traduzir, porque é o nome dos dois ingredientes principais. Eu vou mostrar eles para vocês. Tirare. Poderia ser levantar. que mais? Está no aeroporto, tá escrito tirare na porta, se faz o quê? Uhum. Não precisam apagar comentário, tá, gente? <laughs> Vocês perguntaram porque falaram, ah, quem sabe foi meio ofensivo falar que é um pavê, mas estamos em família. Puxar ou levantar. Uhum, ok. Exatamente. Quindi. Puxar. Levantar. Mi? O que, que é mi? Eu. Su, mi me, né? Me puxa ou me levante. E su, podem me dizer o que, que é o contrário do su ou o significado. Su, que coisa é su? Cosa significa su? Tô pensando como que eu vou fazer o meu teatrinho agora. Mm -hmm. sì. <ride> tipo decollare mm. Parassima yep. Assima mm -hmm. Esattamente Quindi per esempio caiuto. Io per esempio ho qua un libro di Oscar Farinetti, che è ottimo. Un dizionario dei simboli, dei miti e delle credenze. Questi due libri sono pesanti, pesanti seria pesadus. Se io devo tirare su i libri. Devo tirare su. Ho pedaletta e ho questo. Puxando para cima, tirar su, ao pé da letra e. é levantar, mas no sentido de fazer um esforço, porque levantar seria alçar, somente levantar é alçar. E quando falamos tirar su, estamos puxa, literalmente é puxar para cima. Então, se eu falar para alguém, tira-me. Se eu falar para alguém, tira-me su. O que eu estou falando? Eu Estou falando o que? Física temos dois significados, que é o mesmo na verdade, mas é, principal, fisicamente, eu estou aqui sentada e eu estou muito cansada. Estou muito, tá doendo tudo, estão doendo as pernas, está doendo tudo. Estou muito cansada e não consigo nem levantar. Aí eu vou falar para alguém, tira-me su. E essa alguém vai segurar o meu braço e vai me Obviamente eu ia cair, me puxar para cima su Ju para cima para baixo, e exatamente. Mm -hmm. Muito bem, qual que é a diferença entre levantar, ou seja, alçar, e tirar su? Por exemplo, pesos na academia. O seu personal provavelmente vai falar para você: dai, deve alçar e pese, que é levantar, deve alçar e pese. E você, se estiver se esforçando para caramba, não tá conseguindo, provavelmente vai responder: mas é difícil tirar su, questi pesi. Porque uma coisa é alçar, alçar seria levantar, deixa eu escrever alzare. Uma coisa é alçar, que é levantar, outra coisa é tirar su, que é o pé da letra, como eu falei, é puxar para cima, exige um, um esforço. Uhum. Então, su, a Fátima já está colocando, é tipo levante-me uhum. para cima. Exato. Então, quando eu falo para alguém, tira me -su", pode ser assim: fisicamente, eu estou sentada, eu quero que alguém me, me puxe para cima, me levante, e aí eu vou falar, tira-me-su, e a pessoa vai me puxar e vai me, me levantar, mas também, se eu estiver triste, se eu estiver desanimada, se eu estiver para baixo, eu vou ligar para uma amiga, eu vou falar, daí, hoje sono triste, tira-me-su. E aí, ela vai falar: Ma no, ma dai, ma stai tranquilla, che è una bella giornata, c'è il sole e la vita è bella e cantiamo una canzone e, e va tutto bene. O che, che significou? Io... Eu falei pra ela: tu triste, mi levanta o mio astral, mi jogue mi para cima, mi, mi deixe mais animata. E ela vai responder uma serie di cose para mi deixar. Para cima, para mim deixar feliz, tá? Então, tem esses dois significados. Tira não é tipo uma expressão muito maluca que vem da Grécia no encontro com. Não, é, é uma coisa que a gente fala todo dia. É, é o normal, é realmente o que falamos sempre, e não é também uma coisa ah, porque precisamos analisar. É um verbo normal, do mesmo jeito que temos o verbo mangiare, pensare e viaggiare, temos o verbo tirare. O verbo tira me su está no imperativo. Assim como, é, conta-me uma história. Raconta-me uma história é me conte uma história. E é. me uma história. É um verbo no imperativo. raccontami me É o verbo no imperativo raccontare Tira-me. É o verbo no imperativo tirar. Então, normal, expressão normal do dia a dia, que todo mundo usa, que não tem origens. Malucas ou estranhas, não tem nada de erudito, não tem nada de sofisticado, não tem nada de antigo, é realmente uma expressão normal para dizer: vai, levanta o meu astral, me jogue para cima, me, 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 me deixa mais animada, fa, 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 faz alguma coisa pra, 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 me, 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 pra me animar. E aí a outra pessoa vai, sei lá, falar uma bobagem para eu dar a risada, certo? Em italiano é tiramisu. Separado, tá? Tiramisu. Perfeito. Tipo animar. Ótimo. A Renata está falando, é, eu tinha visto o significado animar. Tem esses dois significados. Fisicamente. Tirar su e, em sentido mais em senso figurato, mais abstrato. É, hum, animar. Podemos dizer animar. Ok? Por que estou fazendo toda essa introdução? Perché tiramisù, su come ingredienti principali, io falei antes savoiardi e mascarpone, Tem caffè, cioccolato, savoiardi, mascarpone e uova. e, e zucchero. Sim, acabou. <laughs> tiramisu é uma coisa muito simples, na verdade. Tem pouquíssimos ingredientes. E é o típico prato que a gente começa a preparar na infância. Todo mundo sabe fazer tiramisu. Nesses dias me perguntaram nas stories, Júlia, você sabe fazer tiramisu? É uma coisa muito. É tipo brigadeiro para vocês. É uma coisa. Não, talvez então estou exagerando, porque brigadeiro é... são menos ingredientes ainda. Mas é realmente uma coisa muito. Que todo mundo sabe fazer muito forte. Um pouquinho mais no norte do que no sul, simplesmente porque no sul da Itália eles têm uma infinidade de receitas e de sobremesas, e no norte a gente tem um pouquinho menos. Mas é um prato que todo mundo sabe fazer, que é muito simples e que aprendemos a fazer muito cedo. Meu cabelo tá bem arrumado, né? Bem, né? Quindi. Caffè, caffè forte. Ah sì, alcune persone si collocano un liquor, tamale. Io colloco liquor, tamale. Ma, insomma, questo è. Gusto. Um, caffè, caffè forte, quindi o espresso. Caffè espresso o un caffè della mocca. Mi, mi puoi prendere la mocca? Me mi, mi prende, La Moca. Prende o quê? La Moca. Café. <laughs> Foi pouco usada ela. Ela trabalhou pouco. Isso, esse é o resumo de uma vida comigo. Viver comigo é isso. <laughs> é, é, sim. É, enfim, acontece. Moca. Com é era moca. É, e vários. Ah, essa daqui é de, da Bialetti. Tem que ser da Bialetti. Não, não tem que ser da Bialetti. Pode ser de outra marca. Importante que seja realmente uma moca. Como quantidade? É exatamente essa quantidade. Tá? Não é muito café. Não é uma quantidade grande. É pouco, na verdade. Ah, eu faço duas. Vai. Duas dessas. Uma é suficiente. Mas eu gosto de fazer duas porque eu gosto muito de café. E. Não é necessário muito café, mas tem que ser um café meio forte. Uhum, ótimo. A Flávia resumiu falando: é realmente uma receita para levantar o ânimo, alegrar o paladar. Sim, gente, e também, tipo, olha os, os ingredientes: tem café, chocolate, açúcar. Difícil ficar para baixo, né? se você fica empolgado, animado. E a gente já vai falar sobre essa história, assim, a história que tem por trás. Sim, pode ser vino marsala. Sério? Que engraçado. Sempre relacionava o nome tiramisu com algo na língua oriental, tipo japonês. Hoje eu vejo o quão italiano é. Eu fico com a impressão que, de que tira su é relativo a um objeto que ainda não foi pegou. É que tira ao pé da letra, é mi tá? É puxe-me para cima. É exatamente isso que está escrito. tira é puxe-me para cima. Literalmente. Ou levante-me para cima. É exatamente esse o significado. Bene. Café, café. Não tem muito o que discutir. Ah, mas Júlia, se eu fizer um café coado é, com, sei lá, a prensa francesa ou de qualquer outro tipo, é. Tente fazer um café bem forte, não aquele café aguado, transparente, que você olha através dele. Para mim, café assim, só olha através do café, não pode enxergar nada. É preto, café, é preto não se enxerga. Né? Porque senão fica uma coisa meio aguada, meio estranha. Chocolato. É... Tem gente que nem coloca, na verdade, chocolate, Mas. Não sei por quê. Acho que tem pessoas que querem. Enfim. Simplificar tanto tipo, valorizar tanto. A qualidade do mascarpone, a qualidade do savoiardi, che già vou mostrar mostrare pra vocês che acabano colocando il cioccolato, ma per me non fa molto sentido. E, um, cioccolato in po'. È questo. Calma. Un attimo. È cioccolato in polvere. Ma porca miseria, ma dove sei? Cioccolato? Cosa stai facendo, cioccolato? Cioccolato, dove sei andato? Cosa stai facendo? Eu juro que eu tinha separado aqui para vocês. Ok. Vou ter que adicionar mesmo no arquivo para vocês. Em realidade, cacau amaro em polvere. Para ser proprio precisi, precisi. Vou colocar aqui no próprio arquivo enquanto vocês escrevem. Eu gosto muito de live, que vocês fazem um monte de comentários que eu não espero. É como quando. Me lembra as minhas origens de professora. Para você que não me conhece. Eu estudei psicologia, então não esperava que um dia teria me dedicado tanto assim ao ensino de idiomas. E aconteceu um pouquinho por acaso, eu comecei a ensinar italiano quando morava em Paris, e me, me, me apaixonei por esse mundo. no Brasil quando eu cheguei no Brasil não falava nem, nem falava português tipo precisava de alguma coisa que fosse em algum idioma que eu falasse né? e e acontecia muito isso essa coisa de preparar uma aula mas depois ir construindo a aula junto com os alunos porque aí, eu ia entendendo mais o Brasil e os meus alunos entendendo mais a Itália então a gente ficava muito nessa brincadeira de co-construir co -construir o discurso. E aqui, fico muito nessa. Eu acho divertido. É legal também chegar com uma aula toda pronta, tudo... Não olha para os comentários, vê os comentários no Assim, eu entendo que para outros seres humanos é legal também, mas para mim, absolutamente não. Para mim, não. Para mim, a coisa bela é... non non saber o que vocês vão dizer e me virar na hora. Dunque. Cacao, no, non può di caffè. Cioccolato in polvere 100% cacao. Cacau do Brasil do estado da Bahia. Fátima, ma tá falando, nunca experimentei, então não vou non vou falar. Comi tiramisù in Salerno. Com'era, Renata? Cosa, cosa ci puoi dire del tiramisù che hai mangiato a Salerno? Com'era? Quantidade de café para quem não tem cafeteira italiana. Uma xícara. <laughs> a minha moca é como ela atua, é, muito usada. Engraçado, né? Porque tem pessoas. Percebi que algumas pessoas no Brasil que não conhecem muito bem a, a moca olham para isso e ficam tipo: vamos comprar outra. Mas não, moca quanto mais antiga, quanto mais usada, mais gostosa tanto é que quando você sai de viagem, se você tiver uma moca dessas em casa, quando sai de viagem, então ela fica sem, fica sem usar por muito tempo, chegando em casa tem que fazer pelo menos dois cafés e jogar fora antes de tomar, porque senão, porque é... não vamos entrar no discurso moca, senão eu vou ficar aqui até amanhã. No, no, io non parlavo spagnolo, spagnolo, portoghese. zero. Parlavo solamente francese, inglese e italiano. Quanti tiramisù avete mangiato, ragazzi? In, in qua, quanti e quali tiramisù avete mangiato? Cosa, cosa mi potete raccontare delle vostre esperienze di tiramisu? bom eu estou mostrando o cacau porque eu vi assim vou falar uma eu amo o Brasil tá então não é uma crítica não mesmo mas até hoje eu não encontrei isso isso mesmo que eu preciso colocar no tiramisu até hoje eu não encontrei no Brasil sempre encontro um cacau que é meio um, um pouco mais claro talvez um pouco Menos artesanal, um pouco mais químico, ou, ou com dentro um pouco de açúcar. É, eu juro que não estou tá sendo um desabafo, ou uma crítica, nem nada. Aliás, acho que foi uma falha minha mesmo, por não ter encontrado, porque imagino que exista. Mas, se conseguirem encontrar um cacau mesmo, que não é Niscal, não é um. É cacau! 100% cacau, sem açúcar, sem mais nada bem escuro, vai ficar melhor. Bem amargo, vai ficar bom. Tá? Então, tem o, o café e tem o cacau, o chocolate, que são amargos, né? No café podemos colocar um pouco de açúcar. Tem gente que não coloca nem um pouco. Nada mesmo. Mas daí é gosto. Mas, normalmente, coloco, a maioria das pessoas coloca um pouquinho de Açúcar, mas. Na verdade, não precisa, porque o, o que é doce mesmo é o creme. Que a gente vai comentar já. Bine. Ó, oh, Luciana falou: eu comi um e não gostei. Luciana, ficou muito feliz que você está aqui com a gente, porque significa que você não se fechou a possibilidade. É, porque às vezes experimentamos uma coisa que. Enfim, non, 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 non foi molto ben feita, e aí a gente si priva da esperienza di experimentare outra vez do jeito che deveria essere feita. Melhor il miglior tiramisù che io ho mangiato è stato al ristorante Maremonti a Giungei, un po' perché è stata la prima volta, e anche per la compagnia, mia figlia e mia mamma. È ingrassato quanto isso faz a differenza quando. A gente come per la prima vez algo, un, un, un momento bacana, fica un'esperienza positiva, ragazzi, eh, no, no mi, mi, dis, mi dispiace veramente, sono veramente triste perché giuro che non è una critica che sto facendo, però, no, io comprei se 100% da garoto, Kai Shama. No, Não, não ha funcionado. Não, não. E ero triste. <laughs> ero, ero triste. Porque imaginava uma coisa deliciosa. Mas... Talvez seja importante também dizer que, sobretudo no norte da Itália, a gente tem uma coisa com chocolate que é muito forte. Eu Cresci com a imagem de ir para uma loja artesanal e ver essas placas. Assim, assim até. Assim mesmo, de chocolate. E aí, cortava na hora. Peda Não, nem cortava na verdade, eu sempre pegava quebrava na hora um pedaço normalmente várias camadas tipo, imagina uma tavoleta de chocolate uma tábua de chocolate, só que imensa um com nozes, outro branco outro meio amargo lá. E, e aí você pedia para quebrar um pedaço na hora eu, na verdade, eu normalmente pedia para quebrar uns quatro. Eu voltava para casa com uns negócios assim de chocolate. Embalados no papel. Onde que acontece isso? Sobretudo perto das montanhas. Sobretudo na divisa com a França, com a Suíça. Sobretudo. E tem muito... Ah, é, é, é óbvio, vocês não conhecem a Nutella. Nutella nasceu no Piemonte, que então é região de montanhas na divisa com a França, e é uma região, por exemplo, de muita tradição com chocolate. Então, os cremes, eu Nutella, não. O, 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 um, eu detesto a Nutella. Não. Para mim um, é um sabor extremamente químico. Isso porque eu falei para vocês, eu não vou criticar. Eu não estou criticando. Eu estou de boa. É uma conversa pacífica aqui. Tá tudo bem. E só estou reclamando de tudo. Não, Nutella é uma crema de chocolate. É uma das tante cremes de chocolate. É um dos muitos cremes de chocolate que eh, são encontrados no Piemonte. Mas no Piemonte, desculpem, para quem não sabe o que é Piemonte, etc., vamos escrever aqui embaixo. Piemonte, que é a região da Itália que faz divisa com a França, com os Alpes, é, crema de chocolate. Se vocês forem, por exemplo, para Turim, Turino, melhor nas cidades pequenas, tá? Quanto menor a cidade, quanto mais próxima das montanhas, quanto mais afastadas de todo o resto, no meio das montanhas, melhor para esses produtos, mas sinceramente, em, mesmo em Torino, em Turim, vocês encontram muitos cremes de chocolate feitos artesanalmente segundo a tradição que são maravilhosos. E eu acho que depois eles não vão mais conseguir comer Nutella não, consegue não, não dá não. Enfim, nada. Isso porque a gente está aqui para falar sobre Tiramisu, para não criar, não criar caso. Bene, bene, bene. Eu vou ter que ver os comentários. Vai que eu ofendi alguém. Uh, me falaram desse cacau do Frade 100%. Me falaram. Não achei. Então, não sei. Mas assim, eu fiquei traumatizada várias vezes, então tenho reservas. Não assim, fico meio, minha serve", acho que não existe isso em português, né? Enfim. Mas me falaram, me falaram sobre essa cacau do frade. Ho mangiato molte volte. Tiramisu in Itália e in Brasil. sono simili, mas não idênticos. So cuidado com con final, simili, não simile e identici. E non-identity é porque é difícil encontrar no Brasil os ingredientes, provavelmente. Uhum, boa! Tiramisu para a Itália é tipo pastel de Belém em Portugal. Nossa, eu gosto muito de pastel de Belém, <laughs> Nestré vermelho dos velinhos. Comprei. Vou procurar, tá vendo? Comi chocolate como você descreve em Locarno, na Suíça, ou seja, Alpes, e é muito bom. Tá bom, vocês estão querendo me ajudar mesmo, né? Recebi já umas 10 recomendações de cacau diferentes. Calebo. <laughs> Se cal pertence a Calebo, eu sei que vocês, italianos, desprezam chocolate belga. Eu não, eu gosto, porque eu gosto muito de gordura. Gosto muito de gordura, muito. Sim, muito mesmo, muito tipo, tudo que tem muita gordura eu, assim, eu, eu, eu admiro. E <laughs> chocolate belga tem essa característica muito forte, mas na Itália em geral, chocolate belga é muito criticado porque chocolate belga tem muita gordura mesmo e é muito gostoso. <laughs> Bari, creme de avelã da Bari, o que usar é Bari. Non, non lo conosco. Non lo conosco. Ah, che legal. Produzi 100% in casa. Che bello. Grazie, Claudio. Grazie del contributo. Nazionale vince contro la Turchia 3-0. Ai, ai. All'Eurocoppa. Bene, ok. A gente... É sim. Eu não sei se tem que ser hum, marcas e produtores pequenos, mas marcas e produtores pequenos na Itália, na Itália, na França, na Suíça, na Bélgica também costumam ter produtos melhores. Padre. Calma. O padre é da Nestlé? Cacau sem da mãe terra. Acho que eu não conheço. Não não que eu lembre. Rubato. Marca de chocolate prodotto a Brasília. Chocolate biológico 90, 70 e 50. D'accordo. Vou, vou conferir. Mesmo não gostando de café, eu vou experimentar o tiramisu. Eu já fiz uma vez sem café. Ficou uma coisa muito engraçada. Porque? Por que fiz sem café? Sei lá. Tinha alguém que não podia tomar café. Ficou uma coisa muito engraçada. Ficou uma outra coisa, mas não ficou ruim. Ok, Calebo me está te dizendo que é muito bom. Bem. É tradição tiramisu no Natal ou Ano Novo? Hum. É comum por preguiça. Porque tiramisu a gente faz em meia hora. Então, eu já comi muitas vezes tiramisu no Natal e no Ano Novo. Por preguiça, pura preguiça de fazer uma coisa mais séria. De fazer um panetone, uma coisa... Mais difícil de preparar. Não. Não seria um doce típico desse momento. O tiramisu é, é uma sobremesa pro dia a dia. Inclusive, se você for um. Ah. Ah, ok. Bari Leboa é. Ela é empresa. Ok. Não conheço. Então, não conheço. É... Ah, tá. O chocolate do padre é aquele dos velhinhos de caixa vermelha. Não, então eu já comi. Não, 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 não. Sopa de perugina, Venki. Sim, bom, Buono, Bom, bom, Venki. Venki é bom. Ai, maturidade emocional. Arrivederci, arrivederci. Arrivederci, maturidade emocional. Tchau, tchau. Bene, a gente se entendeu então. Se conseguirem usar um cacau 100%. assim ah, vocês perceberam que é orgânico, em italiano é biológico. Tá? Um cacau 100% bem amarguinho, com sabor realmente de, de cacau, vai ser bom. Vai ser uma coisa positiva. E. Sim, sim, gente, sim, a Fátima falou, até você mexendo na receita italiana, tirando café, sim, eu já fiz tiramisu de morango, já fiz, é, no Brasil mesmo eu faço, eu faço com bolacha champanhe, porque não tem savoiardi, já fiz sem café, já fiz sem licor, mas, mas nesses casos eu faço metade, metade, metade da assadeira com com e outra metade de 100, porque eu gosto do tiramisu clássico. Por que que eu já fiz essas outras coisas estranhas? Porque às vezes, enfim, experimentar, ver o que que sai daquela receita, né? É um exercício de criatividade, mas temos, então, tudo isso para dizer na Itália. Tem muitas pessoas que ficam inventando coisas malucas, a partir da, da receita do tiramisu, inventam outras coisas, mas não apresentam como um tiramisu, já falam logo de cara, viu? Essa é de morango, tipo, a receita é tipo do tiramisu, mas é de morango, não, não é apresentado como um tiramisu, ou, sei lá, não tem savoiardi, mas tem sei lá, por exemplo, depois do Natal e do Réveillon que vocês comentaram agora, muitas vezes sobra panetone. Panetone ou pandoro. E tem gente que faz o tiramisu com o panetone ou o pandoro que sobrou. Pandoro é um parente do panetone. E que é mais delicado, é mais leve, sem uva passa, sem frutas secas. E um, Canditi, como é que fala Canditi? Bom, vamos fechar, porque estou abrindo muita parêntese. E só que apresenta já falando, viu? É tipo tiramisu só que eu fiz com panetone, por exemplo. Consciente do fato que não é exatamente um tiramisu Ok, va bene. Tem savoiardi, mas tem que ir em supermercados caros. É, vou ter que... Não sei, eu nunca encontrei. Vem que é bom mesmo. Você sempre usa o um mascarpone aqui no Brasil para fazer o tiramisu. Eu tive a grande sorte, desde o começo, de encontrar um lugar de um velhinho italiano, um torinese, que eh, vendia, vendia e vende. Só que agora, enfim, a gente não sai de casa há muito tempo. Então, não sei direito, é, mascarpone e uma série de ingredientes italianos realmente muito bons. Bene, savoiardi. Vamos lá de savoiardi. Para você que chegou aqui hoje e está se perguntando, estamos aqui há quase uma hora e você ainda está nos ingredientes? A minha resposta é: sim, sí, certamente, exatamente. Sabe por quê? Porque acredito no seguinte, eu sempre tive a sensação desde que a internet existe que temos uma tendência a Vou abrir essa boiardi a uma abriu o cacau cabeça boiardi a uma superficialidade que nos priva de experiências satisfatórias. gostaram? tudo isso para justificar o fato que demoro mesmo para explicar as coisas. mas demoro, mas demoro muito. mas tanto, mas tanto. mas assim não é na aula é na, na minha vida, é na existência, é sempre. porque eu acho que se quiser uma resposta rápida, você pergunta para a Wikipedia e te dá uma resposta rápida. Mas quando se entende mesmo, a coisa se aprofunda, é muito mais gostoso. Para mim. Não sei se estou errado. Savoyardi? Ok, Savoyardi. Então, olhando assim, pode parecer bolacha champanhe, certo? Só que Savoyardi seriam esses daqui. Não são duros, não são secos, são bem macios. Vamos ver se tem uma outra imagem. É, esses também. São bem fofinhos, eles absorvem bem o café. A lógica é que você coloca uma camada de savoiardi por cima o café. Se quiser, café com um pouco de açúcar. E se quiser, pode misturar inclusive com licor. Qual licor aí depende um pouquinho do seu gosto, mas como foi falado antes, o mais tradicional seria marsala, mas no Brasil é difícil encontrar marsala. Já coloquei vários tipos de licores diferentes e sempre deu certo. Rigeta Savoyardi mano. Eu não vou abrir agora a receita. Mas com certeza vocês vão encontrar várias receitas para fazer Savoiardi. A referência que eu sempre dou para vocês. Vocês estão vendo que é bem cheio. Não é tipo bolacha champanhe. Bolacha champanhe é mais. Você quebra ela, ela é ar dentro. Assim, ela é mais vazia, tem uma massa menos compacta. E é dura. E eu, o Savoiardi não. Savoiarda é assim. É assim. Grande, grande, grosso. Ah, já. Ah, savoiardi. Bom, eu sempre dou como referência para vocês, para as receitas, Jalo Zafferano. Só so que nesse caso, Jalo Zafferano está enviando para a cucina de Vane. Mm. Ok. Bem. Para quem quiser tentar, acho que é difícil preparar, mas para quem quiser tentar, açúcar, farinha, suco de limão, ovos e açúcar de novo. Então, não, não é. Do ponto de vista dos ingredientes, não é impossível. Do ponto de vista da habilidade manual, bastante. Eu no Brasil sempre fiz com vou lá champanhe. por preguiça por preguiça de fazer savoiardi também ah preguiça e é também não sou capaz mesmo porque não é uma questão de habilidade manual também Bene. existe o tiramisù ao limone. Veramente. mas seriamente diferença Savoyard e bolacha, bolacha champanhe, aqui no Canadá são iguais as bolachas champanhe não, o Savoyard é, é, é totalmente diferente, o Savoyard é bem grande é bem macio e a massa é, é firme, é tipo é fofa tipo um pão quase Eu gosto do seu comportamento justificador. Ai, ai, ai. Hum. Ah, acho que eu perdi um monte de comentários, né? Chocolate Bean do bar artesanal da Mission Chocolates é feito com cacau brasileiro? Eu já fiz harmonização com cafés especiais, o melhor que eu já experimentei. Obrigada pela dica. Deu? Se vocês tiverem colocado muitos comentários, comentários legais que eu não vi, coloquem de novo, porque senão me, me perco muito se eu voltar agora. O uh, que, que eu tô fazendo? Savoyardi, mascarpone. Ok. savoiardi e agora mascarpone. Tá. Seguinte, mascarpone para o mascarpone eu até tinha separado a receita aqui para vocês vamos ver se eu consigo encontrar na hora mascarpone na verdade vocês conseguem encontrar no banalmente no, no mercado importado da Itália mascarpone é um creme sumiu juro que tinha aqui um mascarpone não tem tá aqui é um queijo mas é um creme, mas não é nenhuma coisa nem outra. Mascarpone é, é um mundo à parte. Não dá para comer mascarpone sozinho, é muita gordura, é muito ruim sozinho. Mas como ingrediente é um ingrediente comum, bem, bem presente mesmo na Itália. Allora, o cuchillo d'argento, Cucchiaio d'argento também é uma ótima referência para as receitas. Como se faz mascarpone em casa? Basicamente, para fazer mascarpone em casa, você precisa de limão e panna, o que é panna? Creme de leite, basicamente. Mas eu nunca fiz, então. <laughs> E vi serve un termometro, un termometro per misurare la temperatura, un canovaccio, che non calembro come si chiama in portoghese, ma esempio hanno chi, un canovaccio e un filtro, un, un imbuto filtro. O come dicono qua, un colino cinese per essere tecnici. Insomma, ingredienti solamente panna fresca e succo di limone. Suco de limão, que é o suco de limão e hum, creme de leite. Não vou entrar nos detalhes também sobre Mascarpone. Vai sair essa coisa aqui que vocês estão vendo. É um creme com muita gordura e com um sabor que não é nem doce nem salgado. E é usado, inclusive, para macarrão, para receitas salgadas, mas sobretudo ó, para doces. Sobretudo para os pavês da vida. <laughs> Bene. Deixa eu só voltar aqui. É, por exemplo, a Elza está falando, é, eu não encontrei na minha cidade mascarpone. Pode. E o que, que eu sugiro nesses casos? Para quem realmente não tem como encontrar mascarpone. Faz um teste faz um teste para ver se consegue fazer em casa o mascarpone antes de comprar todos os outros ingredientes, porque mascarpone, na verdade, você pode usar para fazer um qualquer pavê, é, para fazer um qualquer semifreddo, que são aquelas tortas tipo de sorvete, só que no lugar do sorvete usa o um mascarpone. Pode usar somente mascarpone... Quer assim simplificar a sua vida? Pote, mascarpone, uma bolacha de qualquer tipo tipo bolacha champagne e um café por cima. Já tem uma noção, obviamente usando pouquíssimo mascarpone nesse caso. Já tem uma noção de, de como ficaria o tiramisu. Só para você não ficar comprando todos os ingredientes. Mas eu faria um teste. Faria um teste de mascarpone. Sim bem gorduroso. Já comi puro, parecia que eu tinha passado protetor labial. Isso, parece que está comendo protetor labial. <laughs> Exatamente. Eu faço com nata, ótimo, 45% de gordura e suco de limão. Boa. Sim. É... Quem sabe cozinhar faz isso. É o que fazem as pessoas que sabem cozinhar. Não, assim, o mascarpone em ca... feito em casa, eu nunca fiz, até porque na Itália assim, para você ficar fazer, fazer mascarpone feito em casa, na Itália é fazer mascarpone feito em casa, na Itália. Eu vou reformular. Mascarpone feito em casa na Itália é como fazer pão. Não é uma coisa que se faz por paixão, por gostar, por ter um grande amor pela cozinha, mas não é uma coisa que no dia a dia qualquer um faz. Ou vocês imaginam que todos os italianos fazem? Massa artesanal, massa feita em casa, macarronada com a família e pão feito em casa todo dia. Não, a gente não vive numa novela. A gente tem uma vida normal. Vamos para o mercado comprar os ingredientes para fazer mas... para fazer o mascarpone, bisogna usare la panna fresca, non a lunga conservazione, perché la concentrazione del grasso della panna é superior à panna brasileira. Ok. Boa. Boa. Contribuição muito importante, Lucy. Obrigada, porque, como nunca tinha feito o mascarpone, e depois dessas histórias todas que vocês estão falando, estou com vontade de fazer, eu não sabia. Hum. comprei comprar o mascarpone no Mercado Livre. <laughs> que belo. Esatto, mascarpone per fare il gelato, esattamente. Sì. È super calorico. No, vabbè, ma ragazzi, ma non è che super calorico è negativo, è super calorico contento, cioè è un super calorico bello, dai, super calorico di allegria, gioia, felicità e tante belle cose e tanta felicità. <ride> Não é um supercalórico preocupante ou problemático, é um belo supercalórico. Então, onde que a gente está? Agora vamos para, e aí a gente já entra na receita, mas a gente vai primeiro ver uma coisa referente à história em si. Por quê? Eu comecei falando cacau, chocolate, zucchero. Se vocês pensarem bem, hoje são ingredientes que encontramos no mundo inteiro, nada incrível, nada demais. Mas na Europa, por muito tempo, o cacau e o café são stati ingredientes extremamente cari, extremamente raros. Por quê? Porque dall'america da América. Com a descoberta da América, No? Entrano veramente il consumo del, del cacao, del caffè. Di conseguenza esiste un po' questa mitologia relativamente al tiramisù, come di un piatto super speciale, super particolare e da super ricchi. ossia come per molto tempo caffè e cioccolatce. Eram ingredientes difíceis de encontrar, carérrimos, é, somente para os nobres e, enfim, especiais, vamos dizer assim, muito especiais. Deixa eu abrir essa página aqui. O tiramisu é uma daquelas receitas que tem inúmeras histórias. Mitológicas, verdadeiras, não sabemos exatamente. Deixa eu abrir uma. Inúmeras cidades diferentes dizem que o Tiramisu nasceu. Enfim, cada cidade diz: não, a gente que inventou o Tiramisu. Uma das mais fortes é essa. A memória está. Oh, esse site chama Academia del Tiramisu. Academia del Tiramisu.com. Deixa eu só colocar maior. Academia del Se vocês entenderem, tipo, Academia del Tiramisu. Meio exagerado. Bene, existe a Academia del Tiramisu. Vou ler somente esse trechinho bem curto para vocês terem esse, essa curiosidade. La memoria storica della gioiosa marca ricorda che il tiramisù nasce a Treviso nella seconda metà dell'Ottocento. Treviso, secondo essa teoria: Treviso, Treviso, seconda metà del 1800. Le prime testimonianze di questo, giorno, di questo dolce ci conducono nella tradizione contadina trevigiana, lo sbatudin, che seria bacido. In, in dialetto, dialetto da quella regione. Primer, os primi testimonianze desse doce nos levano a tradizione rural di Treviso, con esse sbatudin. Questo è il seme dal quale è nato e poi è evoluto il tiramisù. Essa è la semente da quale nasceu e evoluiu il tiramisù, tuorlo d'uovo sbattuto con lo zucchero fino a divenire una crema spumosa. Gema di ovo con com açúcar até virar um creme muito espumoso. Già nell'Ottocento, nella provincia di Treviso, si preparava questa crema primordiale base del tiramisù. Então, por que, que dizem che pode ter nascido em Treviso? Porque em Treviso già tinha essa, esse hábito di fazer o creme, che è o che a gente vai ver daqui a pouquinho. É, o, o creme do tiramisu lembram que eu falei tem a camada de savoiardi tem o café por cima e depois tem uma camada de creme e a próxima camada novamente, é novamente savoiardi café e de novo camada de creme e se quiser mais uma camada de savoiardi mais uma camada de creme e por cima o cacau é isso tiramisu é muito simples como que é feito esse creme simplesmente batendo as gemas de ovo com açúcar até virar uma espuma, bem espuma mesmo, bem clara, branca praticamente. Mistura o mascarpone junto com essa espuma e vira um creme bem. com muito ar, bem. em italiano soffice. Bem fofo. E hum, delicado, inclusive. Então, o, o principal vai é conseguir fazer esse trabalho. De pegar a espuma das gemas com açúcar, juntar com o mascarpone sem que vire compacto, líquido ou creme. Deixando uma coisa bem espumosa. E como já existia no, na região de Treviso essa, essa espuma de gemas de ovo com açúcar, Una ipotesi è che oh, ogni famiglia personalizzava la crema con aggiunta di altri ingredienti segu seguendo i gusti delle persone del territorio. Cada famiglia personalizzava... Personalizzava... No, è altra parola in portoghese. Costumizzava. <ride> L'embrei, customizzare. Personalizzava la crema. Costumizzavo creme. Adicionando outros ingredientes segundo os gostos das pessoas, então podia ser café, vinho, licor, etc. Então, segundo essa teoria, nasceu em 1800 em Treviso. Por que, que eu falei 97 vezes segundo essa teoria? Porque que não sabemos. O engraçado é que esse elemento volta em quase todas as histórias. Ah, boa, aerado. Isso, o creme é bem aerado. Obrigada. Areado ou aerado? Aerado. O? Ah, uh, huh? vocês entenderam, né? Julia, antes de aprender contigo, eu imaginava que todo mundo na Itália sabia fazer massa fresca. Em algumas regiões, na verdade, sim. Ninguém que eu conheça, mas. <laughs> é que eu sou do norte, né? Norte a gente cozinha bem menos. Mas. Na Toscana, percebi que tem bastante isso, de fazer até hoje massa feita em casa. E algumas regiões no sul da Itália mas realmente não não é mais uma realidade do dia a dia na Itália. Aerado, ok, obrigada. Grazie, ok. É... Eu não vou entrar em detalhes sobre isso, né? Porque eu não sei se tem crianças na sala, então eu não vou falar. Aliás, não, eu não vou falar. Eu vou falar? Não, não vou falar. Não, não vou falar. Mas vocês vão ler. Ok? Por que, que eu não vou falar? Porque é um elemento histórico esse, é puramente um, um elemento histórico, mas todos vivemos em um contexto, em uma sociedade onde existe a culpa católica e não. Nem todo mundo se sente totalmente à vontade em encarar elementos e informações puramente históricas. Então, deixo aqui a informação. É, nasceu assim, nasceu como o doce das festas. Ele não significa tira me então me anime, me, me levante, me jogue para cima nasceu assim, então é engraçado, porque alguns dizem que nasceu na Toscana, outros dizem que nasceu no Veneto, outros dizem que nasceu na Lombardia, mas em todas as histórias volta esse elemento de, o doce nas festas, e, e não sabemos até que ponto é um elemento meio mitológico esse, porque obviamente não, não, não temos um documento que fala a Primeira vez, o primeiro dia em que foi feito esse doce foi na festa XYZ, no local XYZ. Não temos isso. Temos mais, assim, hipótese. tá? Mas realmente foi associado a comemoração e festas desde o começo. Bem, dito isso. Não, na verdade eu queria só pegar mais uma curiosidade. Vamos ver se eu consigo encontrar. Sobre o Duca de Toscana. Cadê Duca de Toscana? Duca de Toscana. Bom, enfim. Mas é uma curiosidade mesmo, não é nenhuma informação. Ah, sim, achei. Estava aqui mesmo. Não, porque tem informações que são informações, tipo a receita. Depois tem as curiosidades, que são legais. E aí eu deixo para vocês, assim, como estímulo só. Tá? Deixa eu abrir melhor. Novamente, é pecado de gola. É, enfim, a segunda, uma das. principali ipotesi e probabilmente la seconda principale ipotesi è essa. Granduca di Toscana ospite a Siena ha saputo della visita di Cosimo 3 de' Medici, Granduca di Toscana. No, calma. Desculpem. Granduca di Toscana va come ospite a Siena nella dimora di Cosimo de' Medici. Già in portoghese. E per offrire un omaggio, per ricevere educatamente e offrire un omaggio, viene creata e inventata questa ricetta del tiramisù. Potser. Questa sì. è la seconda storia principale. O Granduca de Toscana ia visitar o Cosimo III, Cosimo de Medici, em Siena. Existia muito essa questão de: vai chegar uma visita muito importante, que nem a pizza Margherita, perla Regina Margherita. E eh, vamos criar uma receita, vamos criar um novo sabor, um novo prato, um, uma coisa nova, diferente para receber essa visita muito importante. Um Granduca duca é uma visita muito importante, de consequência, é uma visita muito importante, de consequência, é, era necessário inventar uma receita diferente, e novamente, para comemoração, para festa, comemoração, sempre na mesma linguagem que a gente comentou antes, teoricamente foi inventado... O Tiramisu honrando a visita do grande duca de Toscana no encontro com Cosimo de Medici. Até que ponto essa é uma coisa meio mitológica e até que ponto é verdade? Sim. Infelizmente não temos uma resposta só. Vamos ver se vocês colocaram comentários. Sim, sim, existe a Academia do Tiramisu. É, sim, porque, ragazzi, enfim, não no, posso, né, não posso dizer tudo. <laughs> não, tem informações que são puramente históricas, mesmo assim, podem incomodar uma pessoa ou outra. Agora, vamos então finalmente abrir a nossa receita, e a gente vai ler ela juntos. dunque Tira... mas assim, tudo isso é curiosidade histórica não é que as pessoas no dia a dia sabem dessas histórias todas as pessoas no dia a dia preparam o tiramisu em casa para ter uma sobremesa especial fim tá? não fim <laughs> não temos hoje não, não associamos mais com as origens em si. Hoje é simplesmente uma sobremesa super famosa no mundo inteiro. É a quinta palavra mais conhecida no mundo, a quinta, mentira, é a quinta palavra mais usada no mundo no contexto de gastronomia italiana. Não lembro qual é a fonte. Desculpem, não sei qual que é a fonte. Existe uma fonte, eu, eu li isso em algum lugar confiável, mas eu não lembro mais onde. Normale, ragazzi, normal, é que não me recordo. Ok. Quero a receita que não tá abrindo para vocês. Abriu. Tiramisu. Já o é o meu melhor amigo. Eu gosto muito de indicar esse site, simplesmente porque ele sempre tem vídeo, tem as receitas com todas as imagens, tem as explicações muito, muito, muito bem feitas e detalhadas, então, acho interessante. Agora, Tiramisu, ó, oh, aqui, por exemplo, ele diz que nasceu em 1980. Mas não temos realmente um, um documento que explique. Aqui tem as receitas alternativas. Ingrediente. Você já conhece todos eles. Savoiardi, mascarpone, uova, zucchero, café, cacau, amaro em polvere. Savoiardi é aquela bolacha que eu mostrei para vocês. Uova. Ova fresquíssime, fresquíssime. Ovos muito frescos. É, mascarpone, que é aquele creme que a gente comentou. Zucchero, que é açúcar. Algumas pessoas me falaram: ai, mas Júlia, vocês na Itália só usam açúcar de beterraba. Sim, na Europa não tem açúcar de cana, só usamos açúcar de beterraba. Mas eu diria que não faz tanta diferença assim. Então não se preocupe, vai usar o açúcar. Normal. Eu usei já açúcar eh, mascavo, açúcar. como fala? Cristal. Enfim, aquele bem branco e não mudou grande coisa. Café della Moca, já pronto. Aqui ele fala 300 gramas de café. E o mascarpone, ele fala 500 gramas, porque a caixa de mascarpone costuma ser de 500 gramas. Na verdade, você pode usar um pouco menos que isso. E açúcar. 100 gramas, depende um pouquinho do gosto das pessoas, algumas pessoas colocam menos que isso. Cacau amaro em polvere é o cacau sobre o qual eu falei por tipo uma hora. E <laughs> eu, no lugar de vocês, faria o quê? Começaria exatamente com esses ingredientes, com essas quantidades, para depois ver se adaptaram um pouquinho. Ai, que belo! Sono contenta. So Essa receita mi lasciò con i come era il tiramisù da Itália. felice. Non è molto legal questo site? Tem un passo a passo tão dettagliato. È impossibile errarlo. Per preparare il tiramisù, cominciate dalle uova freschissime, separate accuratamente gli albumi dai tuorli. Ricordando che, per montare bene gli albumi, non dovranno presentare alcuna traccia di tuorlo. Então, para preparare o tiramisu. Comecem com os ovos, muito frescos. Então, separem é, as claras das gemas. Lembrando que para hum, bater as claras, não podem ter nem um pouquinho de amarelinho das gemas. Poi, montate e tuorli. Por que ele usa as claras? Eu também, na verdade, uso as claras. Para deixar mais delicado ainda para deixar o tiramisu mais fofo, ainda mais delicado, ainda mais o creme mais branco, mais a a erado justo? Errado. É, Elsa falou, dizem que vai também marsala. Sim, na receita tradicional vai também marsala. No Brasil eu não encontro marsala. Coloquei já, sei lá, whisky. Que que eu coloquei no tiramisu? Brandy. Acho que é mesmo, né? Meu Jack, Daniel. Jack Daniels. Jack Daniels. É <laughs> Verdade. Mas sim, o tradicional mesmo é Marsala. Mas podem não colocar nada de álcool. Porque é muito uma questão de gosto pessoal. Às vezes vão comer em casa com crianças também. Mais simples não colocar nada de álcool. Aonde vai? Se colocar em Marsala. Ou Jack Daniels. Ou algum licor. Vai junto com o café. Lembram que eu falei café. Com um pouquinho de açúcar e aí nele mesmo mistura um pouquinho de licor, se gostar, tá? Bem, então montate os tuorli com le frustes elétricas, versando somente metade do açúcar. Então só pega, é muito simples: só pega metade do açúcar, monta com as claras, a outra metade vai, vai com as gemas. Só isso. E para, obviamente, no momento em que fica muito espumoso. Então, aqui ele fala uma coisa que eu sugiro não fazer. Con le fruste ancora in funzione potete aggiungere il mascarpone, ou seja, ainda batendo as claras já podem adicionar o mascarpone. Aí vai um pouquinho da habilidade de cada um, mas, sinceramente, o que eu sempre fiz é exatamente o que está na imagem. É, Aqui não tem uma imagem, mas exatamente o que está na imagem 8 para a espuma das gemas, que é pegar a espuma em si, pegar o mascarpone e misturar fazendo aquele movimento de baixo para cima para ter uma para ter um creme mesmo que fica bem aerado. Porque eu aprendi com vocês. Vocês <laughs> estão entendendo? Não, não vou traduzir tudo, vocês estão entendendo o nível de detalhamento? Limpem muito bem o batedor. Tipo, e depois comecem a bater as gemas é muito detalhado. enfim já desaferano a vocês se quiserem podem ver depois com calma. É muito simples, basicamente metade do açúcar bate com as claras, a outra metade do açúcar, bate com as gemas, junta Clara bate até ficar exatamente essa espuma que vocês estão vendo aqui na imagem 8 e na imagem 9. obviamente batendo as claras com o açúcar vem a imagem 7. Batendo as gemas com açúcar, vem a imagem 8 ou 9. E aí mistura os três: o mascarpone, a espuma das gemas, a espuma das claras, fazendo aquele movimento bem de baixo para cima, sem que fica uma coisa líquida na hora, deixando incorporar muito o ar. Quanto mais conseguirem deixar incorporar o ar aos poucos, com movimentos muito lentos, mais gostoso fica. E aí fazem, vão fazer uma camada de savoiardi ou bolacha champagne com por cima o café com um pouco de açúcar e se quiserem algum licor, depois uma camada de creme, de novo a camada de bolacha champagne ou de savoiardi, de novo a camada de creme, se quiserem uma terceira camada de savoiardi e creme, mas que não é muito, enfim. É muita coisa se fizerem assim, se fizerem três camadas, é muita coisa. Normalmente são somente duas. E no final, o cacau. Bene, amareto. Já usei amareto. Vinho do Porto. Funcionam, funcionam. Uso sempre amareto. Minha receita é de Roberto Linguanotto, do restaurante Alle Beccherie. Que maravilha. Sim, claras em neve. Pois é. Aí entra essa última coisa aqui, enfim. As gemas são cruas mesmo? Não é o ideal. Mas eu já tenho a resposta para vocês. Eu sempre fiz com as gemas cruas mesmo. Que não é o ideal, né? Mas um, eu tenho a solução. Vocês perceberam que na receita do Giallo Zafferano, mas na verdade todas as receitas que vocês encontrarem vão usar as gemas cruas. Mas, e realtà, tira Existe. Achei. Existe esse ser humano muito louco. Será que já vai abrir assim? Sim. Que é o Dario Bressanini, que justamente, como Anna está falando, basicamente falou: Calma aí, usar as gemas cruas não é exatamente a melhor coisa do mundo per la salmonella. Né? Quindi, para fare uma cosa seria. É, ele explica exatamente quais são os possíveis riscos, em geral, de usar gemas cruas. Explica, do ponto de vista químico mesmo, o que acontece em cada receita. E explica como, usando o termômetro, você pode é, cozinhar um pouquinho cada ingrediente e evitar qualquer tipo de problema. Inclusive fazendo mascarpone em casa. Eu não vou agora ler tudo que está aqui. Ele chama Dario Bressanini. E tudo que ele fala. Ai, desculpem, aqui eu abri somente mascarpone fai da te Mas na verdade tem o Tiramisu também. Já vou abrir para vocês. Chama Dario Bressanini, é um químico. E ele é chamado de Il tuo amico chimico di quartiere, que seria o seu amigo químico do bairro. E tem uma série de dicas, receitas, livros, artigos, vídeos, para explicar exatamente qual é o processo químico que tem por trás de cada receita. E, é... sim, salmonella mesmo. Então, eu não sei usar... Gemas cozidas, mas. Sim. Com um termômetro, funciona. E ele explica como fazer tanto mascarpone, quanto tiramisu em geral, mas também qualquer outra receita, não, ele não coloca só passo a passo. Fez isso, fez aquilo. Não, ele coloca todo o processo químico que acontece por trás de cada passo na cozinha. Então é interessante. Então, para quem quer ter a tranquilidade de não, não usar ovos cruz, uma solução pode ser essa. D'accordo? De deixa eu ver se tinha uma, mais alguma coisa muito importante. Não, gente, isso não fica aqui um milhão de anos, não dá. Já estamos aqui há mais de uma hora e meia, é muita coisa. Um, o que eu queria passar para vocês, eu recebi somente hoje umas quatro mensagens diferentes nos dias passados, também várias mensagens sobre as aulas. A gente vai abrir as inscrições agora em julho, então fiquem ligados. Se vocês quiserem fazer a inscrição, a gente coloca aqui embaixo o link do da newsletter. Se você simplesmente entrar no meu blog, que é italiadajulia.com.br, no final do blog tem como você fazer a inscrição para receber todas as atualizações? Se Vamos enviar por e-mail. E também, se me acompanhar no Instagram, todo dia eu coloco para vocês mais conteúdos e, obviamente, as novidades também sobre abertura de novas vagas. Eu normalmente peço para vocês ficarem um pouquinho atentos, porque, como a gente costuma receber. É, em poucos dias, bastante pessoas, e quando esgotam as vagas, a gente fecha as inscrições. Na prática, normalmente eu consigo abrir as inscrições para o curso de italiano completo uma vez cada três meses, mas já aconteceu que passaram seis meses de uma turma para outra, porque depende muito do número de alunos que estão inscritos no curso e dos trabalhos que a gente está fazendo. Ok? É, veramente, o tempo é passado muito, muito, muito velocemente. O tempo é passado, davvero muito velocemente. Eu quero ver as, as receitas, as fotos de vocês, de verdade. Não só de curiosidade, mas também para, assim, para ver o que estão fazendo. Mas também para tirar eventuais dúvidas. Então, se fizerem, mandem para mim uma foto no Instagram, que é a Itália da Júlia porque eu quero ver, quero tirar dúvidas vou falar para vocês se ficou com uma cara de tiramisu e se tiver ficado muito doce ou pouco doce posso passar umas dicas para vocês parole importanti em italiano oh, vamos só repetir ela. pelo menos elas porque realmente né? pelo menos pronunciar corretamente essas palavras é bom Cadê? Pelo menos elas. Dunque, tira-me-su, tira-me-su é. Me anime, me jogue para cima, levante o meu astral, mas também me, me puxe, me puxe para cima ou me levante.

Zucchero, que seria o açúcar. Mínimo essas palavras vocês precisam memorizar antes de preparar a receita. Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê na segunda-feira que vem às 14 horas. E para quem está no clube de conversação, nos vemos amanhã às 7 horas da manhã. Bacioni a tutti e buona settimana